tudo bem? Que bom lhe ver de novo aqui em nosso canal. Não me conhece ainda? Não tem problema. Eu sou Mauri Oliveira, mas muitos de vocês me conhecem apenas por Salvador Adenio. E este é o nosso canal Salvador Rosa do Deserto. Seja muito bem-vindo e aproveite o nosso conteúdo de hoje. Bem, e qual será o conteúdo de hoje? Vamos falar sobre o quê? Hoje nós vamos falar sobre um assunto que impacta diretamente em todos que estão começando a cultivar ou aqueles que adquirem pela primeira vez as nossas queridas rosas do deserto. Bem, eu tenho aqui um exemplar que eu acabei de comprar em um horto, quer dizer, comprei ontem em um horto e chegou aqui. Comprei essa planta, na verdade, porque a sua combinação cromática me agradou muito, porque sua florzinha, né, muito pequena, delicada e com esse padrão cromático de vermelho no centro e rosa nas pontas das suas pétalas, me agradou muito, terminou me seduzindo, digamos assim. Como vocês podem perceber, não é o melhor dos exemplares, né? Muita folha amarela, talvez tenha ficado lá, não tenha sido a predileta das pessoas que passaram pelo horto. Mas terminou chamando a minha atenção. E hoje nós vamos mostrar quais são os cuidados que nós devemos ter ao adquirirmos essas plantas ou ao trazê-las para casa ou para junto do nosso plantel. Então lhe convido a se aproximar um pouco mais e vamos então discutir, falar e fazer os procedimentos necessários para que esta planta possa então compartilhar do mesmo espaço das outras plantas que nós temos aqui, tá bom? Venha um pouquinho mais para perto, mas antes eu tenho uma pergunta para lhe fazer. Você já é inscrito no nosso canal? É? Muito obrigado. Não é ainda? Não tem problema nenhum. Basta se inscrever, clica no botão inscreva-se e você então vai estar fazendo parte desta comunidade que nós temos chamada Salvador Rosa do Deserto. Se possível, ative o sininho, assim você vai ficar por dentro de tudo que nós fazemos aqui no canal, todos os vídeos novos, as lives e tudo mais. E se você achar que o nosso canal é adequado, se nossos vídeos agregam conhecimento, deixe o seu like. Mas se aproxime um pouco mais, vamos ver de perto esta plantinha e vamos ver quais são os primeiros procedimentos que nós devemos fazer assim que adquirimos uma planta em qualquer lugar, em um garden, ou seja onde for. Então, venha perto, vamos ver essa plantinha. Bem, como eu disse anteriormente, né, o que me chamou a atenção foi esse padrão, né, cromático nessa florzinha. Veja que ela é bem pequena, né? Vou colocar ela aqui em minha mão para vocês poderem perceber. Mas esse padrão cromático dela realmente chamou minha atenção. É uma flor de pétala simples, mas que eu achei muito bonita. Bom, pois bem, o que é que eu posso notar aqui nesta plantinha e o que é que nós vamos fazer agora? A primeira coisa que nós devemos fazer ainda no horto é uma averiguação na sua parte física, na sua estrutura física. Então eu tenho uma planta aqui que tem muitos galhos, né? Então é uma planta que eu já sei que tem, né, ou faz parte de sua genética essa emissão de muitos galhos, né? Nós podemos ver que nessa plantinha aqui eu tenho 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Eu tenho pelo menos 10 galhos. E isso é bem interessante, né? Sua folha não apresenta nenhuma característica de hibridismo, ou seja, não é aveludada. Nós temos bastante folhas amarelas, né? É normal, porque essa planta já deveria estar nesse garden há algum tempo. Não foi escolhida por ninguém. Posso notar também que ela está num pote extremamente pequeno para o tamanho dela, né? Na parte de baixo eu posso ver que suas raízes também já estão aqui à amostra, ou seja, outra indicação que o vaso está pequeno para ela. Aqui tem o valor que eu paguei R$ 25 por esta plantinha.
Pois bem, então cheguei no horto e estão lá as rosas do deserto. O que é que eu devo fazer? Bom, como eu falei, né, o que me fez comprar essa plantinha foi exatamente esta flor. Então é natural que a gente, ao chegar em um garden, escolha primeiro a flor. Então foi o que eu fiz. Eu escolhi porque esta flor me chamou a atenção. Esse padrão cromático me chamou a atenção. A primeira coisa que aconteceu. A segunda coisa, o tamanho dessa flor também terminou chamando minha atenção, porque além do seu padrão cromático, é uma flor pequena, diferentemente de outras plantas que nós temos aqui, que a sua flor é bem grande, tá bom? Então, só para que a gente tenha uma ideia comparativa, deixa eu pegar aqui uma outra planta para que a gente coloque do lado e a gente possa entender o quanto essa flor é pequena. Então essa também foi uma característica que me levou a escolher essa planta, né? Esta florzinha deve ter mais ou menos o tamanho de uma moeda de um real, né? Então achei muito mimosa, achei muito bonita e terminei escolhendo ela também por essa característica, ou seja, a flor pequena. A partir daí o que foi que eu fiz? Bom, é uma planta que tem ou que está com muitas folhas amarelas, né? Nós temos bastante folhas amarelas aqui, inclusive a gente vai pegando, essas folhas vão literalmente caindo. Mas folha amarela é uma coisa que se trata facilmente, então eu não levei em consideração, né, ela estar com folhas amarelas, vamos supor, para descartá-la. Então folha amarela a gente simplesmente tira e está resolvido o problema. Pronto, acabei de resolver o problema das folhas amarelas. Outra coisa que me chamou a atenção, ela é muito florífica. Olha só quantas flores ela tem, ou quantos botões ela tem aqui. Apesar de estar bem maltratada, né? Nós temos aqui alguns botões, inclusive, que estão secos. Mas é uma planta que tem potencial de floração muito bom. Então isso também eu devo levar em consideração ao escolher a minha planta. Então, é uma planta que tem uma flor bonita, o tamanho me agrada e emite bastante flores, ou seja, tem muito botão floral. Então, essa também é uma dica boa. Bom, já escolhemos a planta pela flor, pela cor e por ela colocar bastante botões. Então, o que é que eu vou fazer agora? Eu vou fazer uma averiguação, eu vou fazer uma vistoria na parte aérea desta planta. Vamos lá. Na vistoria aérea, o que você sempre deve levar em consideração é a saúde dos seus galhos ou dos galhos da plantinha que você quer comprar. Então, veja sempre se tem presença de fungo nos galhos. Veja se tem presença de algum tipo de praga, cochonilha, ou se tem ácaro. Se for um ataque leve e você poder controlar, não tem problema nenhum, ok? Então veja se há pulgões, né? Faça uma averiguação, né? Direitinho, tudo certinho. Então vá na ponta dos galhos, né? Veja se há presença de fungos, né? Se tem algum galho apodrecendo. Se tiver, descarte essa planta, tente escolher uma outra planta. Se não tiver, tudo bem, não tem problema nenhum, siga em frente com a sua aquisição. Essas são dicas fundamentais para que você não tenha futuramente dor de cabeça com sua plantinha. Então, acabamos de fazer a vistoria na parte aérea, não tem fungos, não tem nenhum tipo de praga, né? Não tem muito ácaro, aqui tem um pouquinho de sinal de um ataque de ácaro, mas muito leve. Isso a gente consegue contornar, corrigir. Essa planta também me apresenta um sinal muito bom, né, que eu posso ver na ponta dos seus galhos novas brotações, né? Praticamente em todos os galhos eu tenho como averiguar essas brotações. Isso é um bom sinal. O número de galhos também me chamou muito a atenção. Essa plantinha aqui tem pelo menos uns 10 galhos, ou seja, a sua genética é uma genética muito boa para a emissão de galhos, ou seja, eu vou conseguir constituir uma copa muito facilmente,
uma copa com bastante galhos. Isso também eu levei em consideração ao escolher esta plantinha. Então vamos lá, nós escolhemos a flor, escolhemos a cor, escolhemos o tamanho, vimos que a planta está íntegra, não tem nenhum galho quebrado, não tem podridão em nenhum galho, ela está toda bonitinha, tinha algumas folhas amarelas que nós descartamos. Ou seja, a parte aérea dessa planta eu já vi, ok? Então, não tem nada nela que desabone ou que faça com que eu desista de comprar esta planta. Então, ela pode ser adquirida até o presente momento. Eu ainda estou no garden, se lembrem disso. Bom, bem, outra coisa que eu pude perceber, esta planta está em um pote bem pequeno, né? Mas também eu não vou levar em consideração, porque essa planta será replantada. Então, esse potinho, né, um pote 9, não tem problema nenhum, né? Então, está aqui. O seu pote, inclusive, já está deformado, o que significa que seu sistema radicular não cabe mais no pote, né? Então, o que é que nós vamos fazer agora? Nós vamos virar a planta para fazer uma averiguação na parte de baixo do nosso vaso. Ao virar essa planta, eu já posso ver aqui embaixo que eu consigo avistar, eu consigo ver, eu consigo identificar as suas raízes, né? O que simplesmente confirma que este pote já está pequeno para esta planta. Então é bem simples, se tiver raiz saindo pelo esse... Então é bem simples, se tiverem raízes saindo pelos furos de drenagem, ou se você conseguir enxergar a raiz por esses furos de drenagem, está na hora de trocar o vaso. Também não é problema nenhum, porque de qualquer forma, todas as plantas que chegam até aqui são desplantadas, ou seja, nós vamos desplantar e replantar. Bom, visto a parte aérea, visto o sistema radicular, ainda quando a planta está no vaso, nós vamos fazer agora uma averiguação no seu substrato. Então, o que é que você vai fazer? Você vai pegar a sua plantinha e simplesmente vai puxar. Isso eu faço, gente, ainda no horto. Às vezes o pessoal não gosta, mas é um direito que você tem. Eu vou puxar o torrão, exatamente como eu estou fazendo aqui, tá vendo? Lá no horto eu vou fazer isso. Por que eu vou fazer isso? Porque agora chegou a hora de averiguar como é que está o seu sistema radicular, né? Então eu posso ver aqui que a nossa plantinha tem um sistema radicular bem... né, desenvolvido. Está aqui, ó, tem muitas raízes capilares, muito tranquila. Mas eu faço isso também por outra questão. E que questão é essa? Identificar cochonilha de raiz. Então, se essa planta tiver cochonilha de raiz, eu vou ver antes de adquirir ela, né? Por quê? Porque se você pega o potinho, né, tá bonitinho, traz para casa, quando você às vezes não desplanta, né, deixa no potinho, seja lá por que motivo seja, e às vezes você tem aqui dentro ou aqui debaixo uma colônia enorme de cochonilha. Esta daqui, né, surpreendentemente, aparentemente, não tem cochonilha de raiz. Geralmente, quando a gente compra, ó, fui falar cedo demais, tem cochonilha, tá aqui a cochonilha. Geralmente essas plantas que nós compramos nos gardens, eu diria para vocês que 70% ou 75% delas venham com cochonilha. Mas isso é fácil de tratar, tá bom? Eu só não traria essa planta se ela tivesse com sistema radicular comprometido ou se tivesse com muita cochonilha. Aí eu abortaria a missão, a não ser que a sua flor fosse realmente muito bonita. Então nós já fizemos, né, a escolha da flor, já fizemos a averiguação no sistema aéreo, ou seja, nos seus galhos, já vimos como está o substrato e as suas raízes, ou seja, já posso comprar essa planta. Foi o que nós fizemos, compramos a planta e trouxemos então para casa. Chegando em casa, o que é que nós vamos fazer? Bom, o que eu fiz aqui, tirei todas as folhas amarelas, caso tenha folhas amarelas,
E agora nós vamos fazer o replantio dessa plantinha. Isso tudo é o protocolo de recebimento de uma plantinha qualquer quando ela chega aqui. Então, próximo passo, replantio desta pequena. Vamos lá? Aqui está a nossa plantinha, né? Está num pote 9, como eu mostrei a vocês, e nós vamos estar replantando em um pote 15, que é quase o dobro de espaço. Poderia até colocar no vaso maior, mas por enquanto esse daqui vai atender bem ao que nós queremos. Então, o que é que eu vou fazer? Eu simplesmente vou pegar substrato. Neste caso, eu vou estar usando aqui o Terra Nova, um pouco desse substrato dentro do meu vaso, não muito, tá? Mais ou menos uns 2 dedos, e vocês já vão entender o porquê. Vou usar a minha mistura de fertilizantes. Aqui eu tenho Osmocote super simples, potássio e mais uns blá blá blás. Então, eu vou pegar um pouco, vou estar colocando nesta parte de baixo, mais um pouco de substrato. E agora eu vou fazer propriamente o replantio, que pode ser feito de duas formas. A primeira forma é simplesmente eu pegar essa planta com este torrão e colocar aqui, ou desmanchar esse torrão e recolocar aqui. Muito bem, se eu optar por pegar simplesmente o torrão, colocar no meu vaso, completar com o substrato, é vida que segue. Se eu for de fato desnudar essas raízes, eu vou ter que fazer aquele processo onde eu vou ter que deixar a planta desplantada durante um tempo para ela recuperar e cicatrizar as raízes e tudo mais. Bem, então, colocando com o torrão aqui, essa planta vai poder permanecer nesse vaso por mais alguns meses e eu vou terminar fazendo esta opção. Bom, então, uma vez que eu escolhi que eu simplesmente vou transferir o torrão, né? Lembrando que aqui embaixo nós já colocamos substrato e um pouco de adubos, então eu vou simplesmente colocar minha planta no centro do vaso, vou completar com substrato e o trabalho de replantio estará finalizado. Nada demais, tá bom? Simplesmente vou pegar e vou colocar do lado. Com a ajuda do dedo, eu vou empurrando esse substrato para que ele possa, não é, preencher essa área que antes estava vazia. Coloquei aqui do lado, posso colocar mais um pouco de nutrientes, né? Um pouco mais de adubação, sem nenhum problema. E nós vamos estar cobrindo com um pouco mais de substrato. Esta é a opção mais fácil, tá bom? Eu só desplantaria, eu só optaria em descobrir as suas raízes e desmanchar o torrão caso nós encontrássemos em suas raízes algum tipo de ferimento, por exemplo. Aí nós teríamos que de fato desmanchar o torrão para ver a extensão desse ferimento e fazer o tratamento necessário, tá bom? Esse tipo de replantio você pode fazer com a planta em qualquer tamanho, tá? Basta levar o torrão inteiro e transplantar. Bom, o replantio está pronto. Então, é mais um passo que nós demos com essa plantinha que chegou aqui em nossa casa e nós estamos fazendo o protocolo de recebimento dessa plantinha para que ela possa ficar junto das demais. Vamos lá? Vamos continuar. Muito bem, então nós já fizemos o que nós tínhamos que fazer de imediato com a nossa planta, ou seja, recapitulando para vocês, a planta foi escolhida em um mercado, tá? Nós trouxemos para cá, fizemos uma vistoria em suas raízes, vimos que tinha uma pequena quantidade de cochonilha, fizemos uma vistoria em todo o sistema aéreo da planta, assim como no sistema radicular, tiramos todas as folhas amarelas, fizemos o replantio em um pote maior, né, reforçando a sua adubação. Então, ela já está acomodada, já está pronta para permanecer
em nossa casa. Porém, ela não vai ficar junto do resto do meu plantel. Ela vai entrar ou vai ficar em quarentena. Então nós vamos entrar aqui com o protocolo de inseticida para sanar esse probleminha ou não deixar que esse problema cresça. Então temos que agir rapidamente, é isso que nós vamos fazer a partir de agora. Então, pois muito bem, se ela tivesse indícios de ácaro em suas folhas, nós entraríamos obviamente com o protocolo de acaricida, tá certo? Se tivesse fungos, nós também faríamos um protocolo de fungicida ou cortaríamos ou podaríamos os seus galhos. Então, protocolo básico quando nós recebemos uma planta é esse: a averiguação do seu sistema aéreo, a averiguação do seu sistema radicular, replantio desta planta de imediato. Ah, Mauri, mas a planta já estava num pote grande. Mesmo assim, substitua, coloque já no substrato que você usa, que você está acostumado a utilizar. Isso são procedimentos que vão facilitar a sua vida imediatamente. E no futuro vai facilitar mais ainda. Então são dicas que a gente gosta de dar para você que está iniciando o seu cultivo. Então a partir de agora o que nós vamos fazer? Entrar com protocolo de inseticida, deixar ela 40 dias, na verdade eu deixo 2 meses, são 60 dias ela afastada do plantel, ela ficar num cantinho bonitinha, vai se recuperar. E após cumprir a sua quarentena, então, esta jovem plantinha vai poder ficar perto ou próxima das outras plantas, tá certo? Isso é uma dica que nós damos e é muito importante. Às vezes a gente termina não cumprindo alguns protocolos, né, não deixando algumas plantas em quarentena e termina sem querer espalhando ácaro, ou fungo, ou cochonilha, ou pulgão para as outras plantas. Então vamos deixar ela separadinha, e depois ela vem ficar próxima das outras, tá certo? Bom, então para combater as cochonilhas, nós vamos entrar aqui com a aplicação de evidência. Nós vamos fazer, né, 2 ou 3 aplicações com intervalo de 7 dias, entre 5 e 7 dias, tá bom? Tá aqui o evidência colocado diretamente no substrato. E assim nós vamos tratar as cochonilhas. Aplicado a evidência, não tem agora o que fazer, é aguardar terminar o protocolo e seguir adiante. Bom, no vídeo de hoje nós queríamos mostrar para vocês como proceder ou o que fazer quando pegar a sua plantinha ou quando comprar a sua plantinha em um garden ou supermercado, né? Então chegou no mercado, chegou no garden, gostou da flor, faça uma inspeção rapidamente na sua copa, veja se tem alguma praga, veja se tem algum galho quebrado, veja como é que está a saúde, ou aparentemente como está a saúde da copa dessa planta. Depois da copa, puxe a planta, tente tirar a planta do vaso com o torrão inteiro e fazer uma rápida inspeção no seu sistema radicular. Veja se está tudo em ordem, se tem muita cochonilha, se não tem cochonilha, coloca no lugar. Fez isso? Pode levar sua planta para casa sem nenhum problema. Cuide dela, que ela vai florir muito, vai crescer e vai lhe trazer muitas felicidades, que é o que importa, que é isso que essas plantinhas fazem. Bom, mas eu não posso encerrar o vídeo de hoje sem fazer a nossa pergunta clássica. O que é que você achou do nosso vídeo de hoje? Foi interessante? Né? Lhe tirou algum tipo de dúvida? Lhe esclareceu alguma coisa? E agregou mais conhecimentos? Então ótimo, é essa a nossa intenção, de trazer sempre um pouco mais de conhecimento, um pouco mais de informação sobre o cultivo dessas pequenas maravilhas que nós chamamos de rosa do deserto. Aproveito para lhe perguntar também, você já é inscrito no nosso canal? É inscrito? Parabéns, muito obrigado. Não é ainda? Não tem problema, mas se inscreva. Se possível, ative o sininho de notificações. E se você gostou desse vídeo de fato, deixe o seu like, o seu joinha. Quero agradecer também a você que se tornou membro de nosso canal. Vocês são o alicerce desse projeto de troca ou de compartilhamento de conhecimento. Aproveito também para agradecer aos nossos parceiros, né? Ao Valmor Adênio. Valmor, meu querido, um forte abraço. A Rangel, da Rangel Adênio. Rangel, forte abraço para você, meu amigo. A Vivian Bacelar, da Plantar e Viver, e a Cassiano, da Cassiano Adênio. A todos eles, o meu muito obrigado. E a você que assistiu o nosso vídeo até agora. Isso tudo é feito com muito carinho, com muito amor para você.
Então espero que você tenha gostado e logo logo nos encontraremos em mais um vídeo aqui no canal. Começou a chover, né? Faz parte do processo. Então até o próximo vídeo ou até uma de nossas próximas lives, que sempre acontecem às terças-feiras ou nas tradicionais quintas-feiras com a Quinta Salvadora, geralmente com um convidado. E espero em um desses eventos. Tchau, tchau e até lá.